Inventei de fazer uma lareira, um fogo de chão aqui na chácara. Uma fogueira. Dê o nome que quiser. Vamos lá ver como ficou? Como foi o processo todo? Não é muito difícil de fazer, não. Eu gastei bem pouco porque eu tinha bastante os materiais, eu já tinha quase tudo. O gasto que eu tive mesmo aí foi um pouco de cimento, né? E as pedras, que é o seixo, né, de rio, eu gastei R$ 80, eu comprei meio metro, só que sobrou. E gastei R$ 50 nessa manta bidinha aí. Foi colocada porque para não nascer mato, né? Entre as pedrinhas depois, que daí é só dor de cabeça. Tem que colocar, gente. Se for fazer alguma coisa assim, se não pôr, arrependimento na certa depois. Olha aí como tá ficando. Agora, vou colocar as pedrinhas lá dentro. Pra ver que vai ficar legal pra caramba. Com um cantinho bem agradável, bem bonito. Pra gente passar momentos legais aqui na chácara, à noite, tomar uma cervejinha ali, acender o fogo. Mesmo no calor dá pra usar também, porque a fumaça também espanta os pernilongos, né? Visto que, assim, chácara tem muito mais insetos, né? E esses dormentes a gente já tinha, né? Isso aí é uma peça até que cara. Não tá em boas condições, assim, né? 100%. Tá meia boca. Mas a gente vai usar ele mesmo. Por enquanto vai ficar ele aí. Isso aí dura muito. Dando uma aguada para acertar. Olha aí como é que ficou. Essas pedrinhas dão um charme, né? Não tem igual. Eu ia colocar brita. Mas aí colocamos essa pedrinha. Deixou um cantinho ali, ó, para escoar a água a hora que chover. Porque vem bastante água dali de cima. E precisa sair, né? Olha aí que legal que ficou. O que vocês acharam, pessoal? Fariam aí também? Gostou da ideia? Bora lá fazer. Ficou bem legal. Valeu, pessoal. Quem gostou, dá um like aí. Ajuda o canal a crescer. Obrigado. Até mais.